Galera, o Bacoró tá olhando aqui as vacas dele, amansando no Ilha Braba. Vaca mansa, hein? É mansinha? Mansinha, ela bem mansinha. Bonitinho animalzinho, né? Animalzinho tem gente que chega pra maltratar os bichinhos. Mas essa aqui, ó, mansinha, você chega na roça, alisa ela. E ela acha bom. A gente ia tirar o leite dela e começava a alisar ela e ela ficou assim, Ficou mansa, né? mansinha, bem docezinha. Sim, Macro, tu tá andando aqui vendo essas palmeiras aqui. Que é essas palmeiras aqui? Rapaz, isso é carnaúba. Essa Carnaúba? Serve pra quê, carnaúba? carnaúba serve para fazer chapéu, ela serve cera, faz Vai, cera, cera, né? né? É cera. É, ela serve também, é muito bom, o pessoal procura muito na época de farinhada, que é para impressar a farinha. Só impressa a farinha se tiver a pá da carnaúba, né? Interessante. Interessante, pois é. Aí muita gente acha que a pá da carnaúba não tem serventia para nada, né? Muita gente daquele tempo passado, pode ficar que ela é mansinha. Ela vai cheirar você e vai alisar. Naquele tempo passado, o pessoal cortava a carnaúba para fazer casa, a linha para fazer, colocar a linha, né? Fazer a divisória, né? É. Pois é, a pá da carnaúba ela serve para muitas coisas. Faz cera, faz vassoura, né? Ela faz vassoura também para varrer casa, espanar casa. E serve para imprensar a farinha quando o pessoal está torrando a farinha no caco. Só faz se tiver ela. Você corta ela e você pode ver que quando a gente vai se alimentar da farinha, que lá tem um pedacinho de uma painha de carnaúba, né? Incrível, É bem interessante a natureza, né? A gente acha que tem um pé de árvore que não serve e é o que serve mais, né? olhar mais de perto ali, tem uns mais baixos, né? É, essas são mais baixas porque elas são um pouquinho mais novas, né? E a gente já caiu um monte aqui também já. Porque na época da seca, muito seca, e a gente sempre cortava porque o animal ele se alimenta também da. Então tu tá dizendo que esse chapéu teu é feito dessa palha? É feito da pasta raúl. Ah, rapaz, interessante. É um artesanato bem feito, né? Com Bem chapéu feito. Bem trançado a palha. Ele é feito da pá da carnaúba. E a pá da carnaúba também, nessa época seca, se você derrubar a palha aqui, o gado aqui O gado se alimenta da se palha. alimenta da palhinha verde. Interessante. Ela tem uma aguinha, né? É. E a pastagem agora está um pouco seca. E o animal se alimenta também da pá da carnaúba.